Você sabia que na Inglaterra vitoriana, existia uma profissão chamada despertador humano? Antes dos relógios despertadores se tornarem comuns, essas pessoas eram contratadas para garantir que os trabalhadores acordassem a tempo. Elas usavam bastões longos para bater nas janelas ou atiravam ervilhas secas com canudinhos para chamar a atenção. E se você acha seu alarme chato hoje em dia, imagine alguém literalmente cutucando sua janela. Complicado, né? Será que você dormia tranquilo sabendo que tinha alguém de plantão só para te acordar? Se gostou, não se esqueça de comentar.